It's time. Good luck, all of you. This is it, Miller. Okay, keep it together and we'll get through this in 3 days. There they go. Bastards ain't gonna know what hit them. E aí, Ministro Joia? Dessa vez nós estamos fazendo uma tomada de praia agora, olha só. Somos os típicos fuzileiros navais mesmo. Mas, vocês estão vendo que, como nas histórias da Normandia, né, estamos sendo recebidos... Eita ferro, olha. Ixi, lá foi um dos nossos caças. Estamos sendo recebidos a bala pelos japoneses, não poderia ser diferente, né? E nesse combate doido. Mas ó, Cassilda Becker. Estão querendo partir a gente ao meio aqui, viu? Alguns dos nossos veículos parecem que estão já adentrando a praia. É, já ganharam a terra até. Beleza. Joia. Agora é a gente descer por lá. E... Eita ferro. Putz grilo. Eita ferro, nos acertaram. Que bagaça. Eita ferro. Ufa. Ô, esse Sullivan é gente boa, hein. Esse sargento mesmo, cara. Beleza. Temos um rádio aqui, vamos usá-lo pra dar as coordenadas para os navios lançarem o seu ataque aqui, né? Deixa eu achar um ponto legal. Aqui no meio seria legal. Pronto. Esses ataques são feitos assim periodicamente. Por exemplo, tô lançando agora, mas não será na hora que eu quero. Eita. Putz grilo, meu. Se não acabou com todo o exército japonês agora, não digo nada. Tá certo. Pelo menos a gente pode avançar. Claro que a gente tá ainda sendo recebido a tiros, a pedrada, a bala, o que seja que for. Vamos avançar com cuidado aqui, porque a gente não sabe onde cai a bomba, né, meu? Bom. A rapaziada tá aqui já, esperando pra avançar. E tem um bunker lá na frente. Olha lá, vou no caminho desse tanque aqui, meu. Ah, tem um cara ali. Japonês. Avançando, avançando, avançando. Cara, que cenário, que cenário, que cenário esse. Call of Duty. Call of Duty é o seguinte, cara. Opa, tem um cara lá já. Queimando o bunker ali, ó. Uma bunker não, uma... Um ninho de metralhadora ali, ó. Coitado do cara ali, hein. Vamos avançar. Vamos avançar aqui. Tem um bunker ali na frente, quer ver, ó. Só que tem japoneses por aqui, meu. Claro, né? Não poderia ser diferente. Opa. Uma vistinha aqui, ó. Ali, ó. O bunker. Ah, vou usar o rádio daqui. Aí, ó. Eita, ferro, já tá me acertando. Eita, eita, os japoneses estão invadindo. Se tivesse esse... Eita, a granada por aqui. Se esse rádio tivesse disponível a qualquer hora que eu quisesse, tava bom, hein. Ah, rapaz. Vamos lá, homens. Vamos... Acabar com esses japas. Olha aqui, ó. Que abusado. Dois de uma vez. Já tá liberado aí o ataque? Pera que eu já vou usar o rádio. Peraí. Peraí. Quero usar ele aqui, ó. Dá? Dá. Deixa eu ver. Peraí. Onde eu vou usar? Peraí. Não, vou por aqui. Deixa eu... Aí, ó. Nessa linha dessas árvores aqui, ó. Quem sabe ali... Eita ferro. Cacilda. É, rapaz.
Não é pra sobrar ninguém, cara. Bom, tem uma leve resistência. Um cara correndo por ali na linha das árvores. Menino, onde você vai? Granada pra você. Deixa eu ver se eu pego. Ó, tem um cara bem aqui, ó. Isso, fica aí. Isso. Homens, vamos adentrar ali. Peraí. Eita, eita. E o pior que... Eita, duas granadas aqui, meu. Olha. Ui. Deixa eu ver se eu pego esses caras que estão aqui, ó. Primeiro com granada. E depois... Na bala mesmo. Aparece aí. Aí, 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 aí. Tem mais aqui. Quero passar pra... Opa, tem gente ali, meu. Não dá pra passar ainda, não. Peraí, peraí, peraí. Deixa eu ver o... A situação do alvo. Joia, acho que... Acho que dá pra passar na boa. Ai. Eita, tem uma metranca aqui. Vou pegar ela. Essa metralhadora. Olha que da hora essa metralhadora, cara. O pente dela é em cima. Vamos ver como que... Olha lá, mira. Parece que ela não é... O estilo de mira dela não seria muito eficiente, né? Já com que o carregador é em cima. Granada. Opa. Vou avançar com cuidado. Esses japoneses são doidos, cara. Eles vêm... Olha lá, ó. Olha lá, ó. Eles vêm correndo com esse... Com a arma, né? E com a baioneta junto, meu. Os caras não tem medo, não. Vem em cima que vem pra rasgar o bucho mesmo. Eita, eita ferro. Vamos lá, turma. Tá, vamos adiantar por aqui. Tem neguinho ali em cima, ó. Peguei. Ah, peguei. E tem essa, ó. O cara ficou... O que? Eita, velho. Olha lá, meu. Os caras ficam deitado no chão. Que coisa, meu. Que... Desculpe a palavra, mas que tesão esse jogo, viu, meu? Deixa eu avançar aqui. Eita, ferro. Vai pra lá. Que maluquice, cara. Que desempenho, né, meu? Que os caras fizeram. Pros caras fazerem esse game aqui, meu. Ah, vem mais gente ali. Vem em fila, isso. Ainda marquei bobeira e deixei um cara vir em cima de mim, ó. E agora, o que nós vamos fazer? Derrubando a resistência que tem. Olha lá, tem um bunker lá em cima. Peraí. Já vou usar meu radinho. Olha lá. Ali, ó. Aqui tá bom pra começo. Coordenadas dadas. Vamos fazer uma resistência aqui. Eita, ferro. Primeira linha de mísseis. Mísseis, foguete, sei lá o que caiu na cabeça dos homens, já era, né? Mas vou lançar mais uma. Pera aí que eu tenho que aguardar o tempo certo. Ah. Cara. Se esse rádio... Pera aí. Acho que eu tô liberado já. Ah, tô liberado. Ó, o segundo ataque. Coordenada dada. Estou esperando o ataque, senhores. Belo trabalho, cavaleiros. Bem na mira. Vamos avançar. Eita. Sempre tem um herói, né? Mas os heróis serão os americanos aqui, né? Rapaz. Ainda bem que é... A claridade ajuda aqui, ó. Imagina o calor que é... Combater nessas ilhas do Pacífico aqui, meu. Vai pra lá. Eita, ferro. Eita, deixa eu me esconder aqui que eu já levei balaço demais.
Vamos avançar, vamos ter que avançar lá pra dentro, meu. Então já dando essa coordenada aqui, ó. Pelo menos ali embaixo. A gente já vai resolver muito. Eita ferro. Essa arma é... Não é nem a arma, né, meu? É o radinho. Mas esse radinho aqui é cagueta, meu. Esse... Ele ajuda que é uma beleza. Eita. Ah, caramba. Acabou a munição. Deixa eu trocar pela arma desse cara que eu matei. Vai, vai com isso mesmo, vai. Obrigado, obrigado, obrigado. Vamos entrar aqui, que a nossa missão tá aqui, ó. Nesse bunker aqui. Ah, sim. Tem alguns tanques ali, ó. Olha lá, ó. Eita, ferro, chegou. Todo o império japonês aqui, meu. Olha lá, ó. Tem uns tanques. Olha lá, lá tem um. Vou pegar meu rádio e vou dar as coordenadas. Eita, ferro, deixa eu sair pra cá. Calma, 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 calma. Deixa eu dar a coordenada de um tanque aqui. Aqui. Pode disparar. Enquanto isso, eu vou usar essa metralhadora aqui. Joia, olha. Arma pesada, né, cara? Então, ajuda que é uma beleza. Tem mais tanque ainda pra me destruir. Além do que, tem que derrubar esses caras aqui, né? Que da trincheira. Cadê meu radinho? Mais uma coordenada estabelecida. Só esperando os fogos de artifício. Eita. Agora pegou de jeito. E tem mais um tanque bem aqui na frente, ó. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Toda resistência terá que ser eliminada. Está sendo. E agora vamos no radinho de novo. Aqui, ó. Pode mandar que... Pode mandar chumbo aí que... Beleza. Ah, conseguimos abrir caminho para nossas tropas, olha lá. Joia. Deixa eu dar uma... Vou até dar uma... Uma conferida lá embaixo. Tá tudo bem aí, né? Beleza. Deixa eu ver. Deixa eu ver como tá a rapaziada lá. Deixa eu ver... É por aqui. Deixa eu ver. Não... Bom, aqui tem grade. Não vou conseguir sair por aqui. Deixa eu voltar pra... pelo bunker, que tem outra... Outras escadas pra me descer, né? Pera aí. Parece que tá tudo bem. A galera começou... Conseguiu... Avançar. É, pois é. Conseguimos, sargento. Tá tudo certo. Eita! Ai! Putz! Pegaram o Sullivan. Ai, caramba. E ele morreu? Putz! Vamos ver o que vai dar isso tudo no próximo capítulo. Fui, meninos!